E rolou. Então são todos Now, por todos. O 3, o 4 e o 5. Esse ano, ó. Esse ano. Uma parceria especial. Xbox Game Studios. Xbox e? And one of the greatest creative minds and innovators in our industry. É o Kojima. Someone that I have admired for many years. A gente vai gritar, né? Meu Deus. Agora, tô muito feliz em anunciar que vamos trabalhar. Brand new experience like we've never seen before. Tá bom. Criar toda uma experiência nova que você... Kojimão da massa! Aqui é o Kojima. Caralho, é o jogo do Kojima de terror, moleque. Eu sempre quis fazer. Puta merda! E ninguém experienciou ou viu antes. Eu esperei muito dia que eu poderia mostrar, começar a criar ele. É, Microsoft não, sai sendo a Microsoft com a tecnologia da de ponta, de né? cloud, da cloud, e vai mudar as tendências da indústria. E eu pude me desafiar para fazer esse conceito nunca antes visto. Pode demorar um pouco, vai demorar então, mas estou trabalhando com o Xbox Game Studios nesse projeto para trazer novidades para vocês. No futuro. Futuro. Então não deve ter nada. Muito obrigado. Não deve ter nada, mas... Só não sei o que tá trabalhando. Sim. Estamos honrados, né, em ter o Kojima conosto. Ah, eles estão trabalhando junto com o time. Botou legenda agora. Nossa senhora, olha quanto jogo. Mas vai ter um more thing. Deve ter. Ó, 2022 não tem nada muito grande. É, não. O Slime Rancher 2. Slime Rancher 2 tá ali, ó. É, Slime Rancher 2. Unlimited potential. O Calisto também ali. E deve ser o Overdose o jogo. Do Kojima. Graças aqui o Shai Kama do R$20, obrigado. Agora é o One More Thing, né? É, vai ter. Mas ainda tem, galera. 10 minutos de evento. É, ainda tem. Não, a Persona foi foda. 15 minutos. A Persona foi pica. Lembrando, galera, inscrevam-se no canal pra concorrer sorteio. Vai sortear. Acabou o evento, a gente vai sortear. Então. Cara, e o Starfield vai ser agora. Tem que ser agora. Ah, é, o Starfield, né? É, porque eles falaram que vai ter. Acho que vai fechar. E o Elder Scrolls, hein? Não, acho que não. Eles falaram que... E o Avowed, Obsidian. O Avowed também. Fable, não vai rolar. Será que não. Quando eles falaram do... E não teve State of Decay 3 também. E não teve State of Decay 10. Então aquela imagem é fake. É fake. Apesar de muita coisa dali estar aqui, exato. Não tem tudo que faz sentido. O Persona não tava lá. Realmente. Não tava. A gente cantou a bola e foi, deu certo. We could not have done this without you. Sabe o que eles anunciaram que eu queria? O Xbox Stick pra TV, pra jogar o Cloud. Bethesda, olha lá. Bethesda. É agora, gente. Eles não vão falar do Elder Scrolls. Shipping updates to their games and building. Cara, eu entrevistei o Phil Spencer duas vezes, posso dizer, ele é um cara fantástico. Ele é um cara muito legal. Gente fina, simpático. Aí, ó. Starfield. Vamos lá, Starfield. É agora. Gameplay. Ah, vai ter gameplay de Starfield, hein? First look. Eles estão hypando bastante esse jogo. Starfield. Mais um jogo futurista pra finalizar ele. Né? É, vamos ver. Ó, é exclusivo de Xbox console. Aham, ih, rapaz. Então já vai. Não tem pra PlayStation. Ixi, Maria. Ih, rapaz. É, eles já tinham falado, né, que não ia ter. É, mas é aquele negócio, os jogos, as franquias existentes vão manter multiplataforma. As novas. As novas vai ser disso. Xbox. Eu gosto disso, começou com uma cotação de um filósofo. É. The first look. É que eu sou beat de jogo espacial. Ah, é? Você vai contra a tendência brasileira, isso? Você vai contra a tendência. É que eu amo Star Trek, então qualquer coisa que traga pra perto... Eu ouso dizer que vai ser 10 minutos de... Olha! Gameplay? Starfield, é. É, porque se é a última coisa, faltam 15 pra acabar indo o evento. Pode ter um One More Thing. Pode ter One More Thing. É. Starfield, beleza. Tá bom. Vai começar agora o gameplay. O jogo tem que ser o jogo mais lindo de todos, cara. It's hard to express how excited I am. Todd Howard. Todd Howard ia falar, que é ele. We're so grateful you're spending the time and we know you've waited a long time. To finally see 15 minutos vai dar, porque eles vão falar. It's easily our most ambitious game ever. Like our previous games, it's an epic role-playing game. Where you get to be who you want and go where you want. But this time, you'll be exploring space.
So let's jump right in. Vai ter bug esse jogo ou não? Game, com certeza absoluta. Faz parte do charme. Faz parte do charme. Né? A esse ponto é a tradição, esse né? Ponto é tradição. É tradição. Mas é, mas é pica. Tomara que esteja bem. Essa é uma lua, Creta, né? É uma lua. Crit. É. Crit. Data solar. Nossa, 2330. É um pouquinho no futuro, né? É, um pouquinho no futuro. É uma lua de Ancelon, então é outro sistema solar, é outro planeta. Cara, esse é jogo pra ter edição de colecionador, pra ter coisa na prateleira. Com certeza, Bethesda, manda aí pra gente. É, manda pra nós aí, Bethesda. É. Vai ter um espaço muito, muito digno de vocês aqui no cenário. Não, tem que vir essa nave. Olha aí, gameplay, hein? É um robô, né? Primeira pessoa, ali é o Companion, é isso mesmo. Uhum. Ó, ali no canto é, primeira pessoa, dá pra um ver. Medidor de oxigênio. É. E esse robô é o Vasco. Ah, é, o nome dele é Vasco, é verdade. Lembra que isso aí? Vasco? Vai cair então, né? Vasco. Cara, game isso play, lembra gente. O... Falei um pouco do No Man's Sky. É. Gameplayzão aí rolando, orgânico. Com coisa na tela, no HUD, sim, né? Isso. É, o gráfico tá bem bonito, né? Isso que tá comprimido pelo stream, hein? Olhando isso, eu sempre penso, cara, os caras que gravam esse gameplay tem que jogar muito bem. E dá pra jogar em terceira também. Não que é nem Skyrim, que né? Nem os caras falam que é o Skyrim no espaço, né? É. Lembra o Fallout um pouco também, ó? Aham. Uhum. É, vai ter um pouco de cada coisa da Bethesda. Isso, um pouco de cada coisa, exatamente. Não, e é bom que tenha, né? Porque é bom essas coisas deles. Lógico, com certeza. Lembra os bichos dos Tropas Estelares. Você viu que interessante, ele não atirou no bicho. Não, né? E o bicho passou só... reto. É. O bicho não lutou com ele. Porra, frame drop até no trailer, Bethesda. Qual é? Tá vendo? Porra, qual é? Ó, tá minerando. No Man's Sky. Minerando, No Man's Sky, é. Tá, olha só, eu já posso martelar aqui que esse jogo não vai fazer grande sucesso no Brasil, tá? Já podemos aí... É, um, é, né? Uma esteticona... É um negócio que, cara, infelizmente, a massa do Brasil e não ele curte é muito esse tipo de é jogo. Slow-paced, né? E parece slow-paced, é. Aqui, olha o tamanho do mundo. Não, muito grande. Se você puder explorar tudo que tá sendo não, aparecendo cara, na Terra... Isso é um jogo... É um negócio de jogo espacial, né? Um não é só esse mundo, ó, tem isso. Outros mundos, isso sim. Que... Quero ver um combatezinho, hein? Vamos meter bala aí. Olha lá, a gravidade, né? A lua tem a gravidade diferente. É. Agora vai meter bala, hein? Entrou na estação. A cor tá dando umas cortadinhas, né? Pra... Uhum. É, isso é tipo um dungeon interno. É, assim, é. Muita coisa interna, né? Isso é legal. Olha os piratas aí. Pô, pior que isso aí tá lembrando a HUD do Cyberpunk também. Sim, é. É, a HUDzinha. Pô, esse pirata aí é o Stormtrooper, né? Não acerta a bala, porque... É, o Stormtrooper. Pô, o cara gastou a granada ali. É, o combate é bem shooting mesmo, né? É, o combate shot, lembra como Fallout, se esperava, né? É um shooter. Principalmente o 4, que é mais ação ainda que o 3. É a bala de borracha, né? Olha aí, ó. Loot, lootzinho. Né? Uma arminha. Olha o lockpick. É lock tem um lockpick, interessante. É, mas é diferente isso aí. Tem que gachar. Barulhinho é satisfatório, hein? É, o barulhinho é satisfatório mesmo. Tucu, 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 tucu. É, você tem que pensar que você vai fazer isso mil vezes nesse jogo, então pois tem é. Que ser bom. Ó, o cara level 6, esse cara aí é mais forte. Morreu igual. É, assim, eu achei o combate um pouco cansado, sinceramente, uhum. Né? Não tem impacto, né? No é, tiro. O combate tá um pouco cansado, na minha opinião. Ah, é, uma animaçãozinha, beleza. Ah, mas eu achei legal. Não, tá bonitaço, eu acho assim, muito detalhe. Olha, bagulho, olha é, dá pra que... dar voadas e tal. Será que ele consegue roubar a nave nisso? Junto a Constellation. Who, in the future the game is set in, are the last group of space explorers. Grupo, to meet them, you'll head to the capital city of New Atlantis. Opa, isso vai ser uma legal. Cidade. Numa cidade olha. Capital... Deve ter bastante construção aí, ó. Isso mesmo. É, sem dúvida tá grandioso, né? É. Sim. O jogo tá monstruosamente gigante. Dá pra gente ver com o pouco que foi mostrado. Eu quero ver esse crowd aí, ó. Se é que nem o Cyberpunk que repete as pessoas e é horrível ou é um negócio realmente impactante e realista. Olha que legal ali, ele fez o sync com o relógio, abriu a porta.
Aí, ó, essa parte de RPG, né? É, conversa. Mas, assim, bem Bethesda, né? As animações, bem, exato, né? As animações estão sendo bem Bethesda.